Oitavo banco de atividades, matemática. Pessoal, só quero falar uma coisa para vocês. Matemática, ela tá muito complexa, com muitas atividades, muitos conteúdos novos. Então, eu vou fazer o seguinte: vou explicar um pouquinho, vou lendo, algumas coisas já vou dando a resposta, e algumas coisas que eu senti que tem muita dificuldade vocês assimilarem de eu falando, eu vou fotografar e mandar para vocês, tá bom? Então vamos lá. A primeira atividade fala sobre os ângulos. Ângulos é aquele que a gente usava o transferidor para medir. Até a gente já tinha visto um pouquinho, né? Que existe o ângulo de 90 graus, o ângulo de 360 graus, o ângulo de 180 graus, e todo ângulo menor que 90 graus é chamado de agudo, e todo ângulo maior que 90 graus chamado de obtuso. E o transferidor é o responsável por essas medidas. A gente faz uso dele para poder fazer os exercícios. Então vamos lá. Qual dos ângulos assinalados na figura abaixo é reto, menor que o reto ou maior que o reto? Então vamos lá. Aqui tem um ângulo, tá? Tem encontro de duas semirretas. Você vai colocar aqui ângulo maior que o ângulo reto. Vamos aqui do lado tem um outro ângulo, encontro lá, mais de duas semirretas. Aqui você vai colocar ângulo menor que o reto. Aqui do lado, você vai colocar aqui ângulo maior que o reto. Aqui do lado, ângulo maior que o reto. Aí aqui embaixo, bem aqui, você vai colocar ângulo reto, ó, tá vendo? Ele forma 90 graus, ó. Então aqui, ângulo reto. E aqui do lado, olha, não é reto. Então, você vai colocar ângulo maior que o reto. Tudo bem? Aí vai aparecer a reta e os tipos de retas. Então, existe reta horizontal, vertical, que a gente mais usa. Existem as perpendiculares, tá? Que a gente vê muito assim em cruzamentos, tá? Elas se cruzam no trânsito, a gente vê isso aí. Aí vem para vocês um bairro de Curitiba. Nesse bairro, a gente precisa fazer a localização, tá? Através do quê? Através das retas, tá? Então vamos lá. Número 1. Joana mora na rua Doutor Carlos de Paula Soares. Explica a localização dessa rua no mapa acima, usando o que você aprendeu sobre retas paralelas e perpendiculares. Paralelas, por exemplo, aqui, ó. Nós na Escola Araújo Campos, o nosso endereço é na rua São Paulo, bem em frente à nossa classe. Do lado lá de cima da quadra é a Rua Itália. Então, uma é paralela à outra, tá? Agora vamos lá. E a Joana, número 1, você vai colocar aqui, ó. A Rua Doutor Carlos Paula Soares é paralela à Rua Capitão Joseph P. Quevedo e perpendicular à Rua Desembargador Otávio do Amaral. Número 2. Escreva o nome de uma rua ou trecho de uma rua que seja paralela à Rua Joaquim da Silva Sampaio. Sempre eu estou olhando aqui, tá? Aí nós vamos colocar aqui na número 2, Rua Desembargador Otávio do Amaral. Número 3, escreva o nome de uma rua ou trecho de uma rua que seja paralela à Rua Alcides Munhoz. Novamente recorrendo ao mapa, você vai colocar aqui, Rua Desembargador Vieira Cavalcante. Tudo bem? Agora aqui embaixo vem um polígono com um tangram, né? Então vamos lá. A palavra polígono significa muitos ângulos. Poli significa muitos. Gono significa ângulos. Os triângulos são polígonos de três lados, três ângulos e três vértices. O quadrado e o paralelogramo são exemplos de polígonos de quatro lados. Esses polígonos são denominados quadriláteros. Então agora a gente vai fazer uma análise. Analise os diferentes polígonos formados com peças do tangram e responda às questões abaixo. Todo mundo lembra que o tangram é composto de sete peças, né? Então vamos lá no A.
quais polígonos são quadriláteros? Então, você vai colocar assim: a letra A, vírgula, a letra B e a letra C. B, quantos lados e vértices o polígono D possui? Você vai colocar 6 lados e 6 vértices. C, quantos lados e vértices o polígono E possui? Você vai colocar 8 lados e 8 vértices. 2. Explique por que as figuras abaixo não são polígonos. Porque nem todas são formadas por segmentos de retas. Porque nem todas as figuras são formadas por segmento de retas. 3. Complete o quadro com o nome dos polígonos e com o número de lados que estão faltando. Então, aqui tem o número de lados. Agora, nós vamos colocar o nome do polígono. De 3 lados, triângulo. De 4 lados, quadrilátero. De 5 lados, pentágono. De 6 lados, hexágono. De novo, triângulo, quadrilátero, pentágono, hexágono. Começa com H, tá? Aqui eles deram o nome dos polígonos, falta o lado. Heptágono, você coloca 7. Octógono, 8. Eneágono, 9. Decágono, 10. Novamente, 7, 8, 9, 10. Atividade 3. Lados paralelos e lados perpendiculares. 1. O lado verde do quadro é paralelo ao lado azul. Tá vendo, ó? Verde ao azul aqui, ó. Um é paralelo do outro. O lado vermelho é perpendicular ao lado verde e forma um ângulo reto. Olha aqui, ó, perpendicular, ó. Aqui está um lado paralelo com perpendicular, forma um ângulo de 90 graus. O ângulo roxo é paralelo ao lado azul? Não, são perpendiculares, pois formam um ângulo reto. B, o lado vermelho é perpendicular ao lado roxo? Não, eles são paralelos. 2. Observe o paralelogramo e responda as questões. São paralelos ou não são paralelos? A, o que você pode dizer em relação à posição do par de lados azul e vermelho? Você coloca lá, são paralelos. Olha lá, azul e vermelho, são paralelos. Em relação à posição do par de lados laranja e verde, aí você colocar aqui, são paralelos. Um está aqui, outro está aqui. São paralelos. O lado laranja é perpendicular ao lado vermelho? Não, pois forma um ângulo reto. Olha lá. Ângulo reto, lembra quando forma um L, né? Observe o triângulo. Os lados, o triângulo é esse. Os lados laranja aqui e vermelho são perpendiculares? Não são, pois não formam um ângulo reto. Ó, tem uma caída aqui. B, quais são os lados perpendiculares desse triângulo? Você vai colocar lá. O lado vermelho é perpendicular ao azul, pois formam um ângulo reto. Agora, a atividade 4 vai falar um pouquinho, isso que eu falei para vocês, são muitos conteúdos, sobre perímetro. Perímetro, acho que vocês lembram o que vem a ser. É a soma das medidas dos lados, é o contorno da figura, tá? Isso acho que vocês aprenderam um pouquinho lá no quarto ano. Como que eu acho o perímetro? Eu somo, ó, 5 mais 4, 9. 9 mais 4, 13. Com mais 2, 15. Então, o perímetro dessa figura aqui é 15 centímetros, tudo bem? Vamos na número 2. Aqui que eu quero que vocês prestem muita atenção, porque se for o caso, aí depois eu até mando fotografado, mas eu acho que vocês conseguem. Observe a marcação de 1 centímetro, essa marcação aqui, ó, em um dos lados do retângulo e faça uma estimativa do perímetro de cada polígono a seguir. Depois, use uma régua para medir os lados de cada polígono e conferir as estimativas. Registre suas respostas no quadro abaixo. Então, você vai colocar aqui, ó,
Aqui cabe 5 vezes 1. Então, você coloca 5 cm, que é 5 centímetro. Se aqui tem isso, aqui também. 5 cm, aqui 3 cm e aqui 3 cm. Cm significa centímetro, novamente. 5 cm, 5 cm, 3 cm, 3 cm. Aqui do lado, 2 cm, 2 cm, 2 cm, 2 cm, 1 cm. Tá? Agora vamos lá. Perímetro de cada polígono. Como eu já falei para vocês, vocês nem vão ter que precisar fazer uma estimativa. Eu já usei a régua e já vi que o polígono número 1 vai dar 16, porque 5 mais 5, 10, 3, 13 e 3, 16. Então, coloca aqui, 16 centímetros. E o polígono número 2 vai dar 9. 2, 4, 6, 8, 9. Aqui você vai completar 9, só onde usei a régua. Então, 16 em cima, 9 embaixo. 2. As medidas dos lados de um retângulo são 6 e 4. Qual é o perímetro desse retângulo? A gente não pode esquecer que não é só 6 mais 4, porque um retângulo, se aqui ele mede 6, aqui ele mede 6. Se aqui ele mede 4, aqui ele mede 4. Então, vamos lá. 6 mais 6, 12. 12 mais 4, 16. 16 mais 4, 20. Então, será 20 cm, 20 centímetro. 3. O perímetro de um polígono é igual a 24 centímetros e todos os seus lados medem 4 centímetros. Quantos lados esse polígono possui? Que número que vezes 4 dá 24? O 6. Então, 6 lados, pois ele é um hexágono. Então, coloca lá, 6 lados, entre parênteses, hexágono. Escreve com H. Atividade 5. Já vai para números decimais. O que são números decimais? Números decimais são aqueles números que a gente começa a fazer o uso da vírgula, tá? Então a gente parte de uma fração, tá? Então vamos ler aqui um pouquinho que vocês vão entender. Aqui eu tenho uma fração, 10 décimos, tá? Correspondendo a um inteiro. Um desse aqui inteiro são 10 décimos, igual a um inteiro. A fração um décimo corresponde à décima parte do inteiro, da unidade. É como se eu tivesse pego só uma partinha. Aqui tem 10, eu pego só uma partinha. Então, isso aqui é um décimo, significa 1 de 10. 2. Desculpa, escreva o número um décimo no quadro de ordens. Então, aqui já tenho um inteiro. Então, aqui embaixo você vai colocar aqui, ó, 0,1. Um décimo é 0,1, tudo bem? O quadro de ordens tem duas partes, uma que indica as unidades inteiras, que é a parte inteira, e a outra que indica a parte decimal, que a gente fala assim, que é separada da vírgula, depois da vírgula, tá? Esse algarismo zero aqui, 0,1, indica que não há nenhuma unidade inteira, é só uma parte de 10. Esse algarismo indica uma parte da unidade que foi dividida em 10 partes iguais, foi o que eu acabei de falar, tá? Aqui, novamente, então isso aqui é como se fosse um bolo retangular, né? Foi dividido em 10 partes. Uma partinha só que você coma, você pega essa partinha aqui, significa que você comeu um décimo do bolo. Então, é como se a gente explicasse por ou um décimo em fração, tá? Ou 0,1 em decimal. Por que décimo? Porque foi dividido em 10. Agora, nós vamos fazer aqui, a gente tem que fazer dos dois jeitos no exercício 2, em forma de fração e em forma de decimal. Se um pedaço só é um décimo 0,1, aqui no dois pedaços você vai colocar 2 sobre 10, 0,2. 2 décimos, 2 décimos. As duas maneiras de explicar, de escrever, de representar 2 décimos. Três pedaços, você vai colocar 3, o traço da fração 10, 3 sobre 10, 0,3. 4, 4 sobre 10. 4 décimos, 0,4. Aqui, 5 sobre 10, 0,5. 6 sobre 10, 0,6. 7 sobre 10, 0,7. 8 sobre 10, 0,8. 9 sobre 10, 0,9.
Célia também preparou massa para fazer biscoito. Ela usou três forminhas diferentes para assá-los. Observe como ficaram os biscoitos depois de prontos. E agora responda: qual é a fração decimal que corresponde ao total dos biscoitos na bandeja? Então vamos lá: 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Então é 10 décimos igual a 1 inteiro. 10 sobre 10 igual a 1 inteiro. B, qual é a fração decimal e o número decimal que corresponde aos biscoitos com a forma de coração? Quantos tem lá de coração? 1, 2, 3. Então, você vai colocar aqui 3 sobre 10, 0,3. De estrelinha, 1, 2, 3, 4. Você vai colocar 4 sobre 10, 0,4. Em forma de lua, 3. 3 sobre 10, 0,3. Aí vem os números decimais que são maiores do que um inteiro. É quando eu tenho mais do que um. Por exemplo, a Célia fez dois bolos de laranja. Ela usou duas assadeiras redondas iguais. Depois de pronto, dividiu cada bolo em 10 pedaços iguaizinhos. Qual é a fração que corresponde a cada pedaço do bolo? Cada pedacinho desse bolo aqui é igual a quanto? Um décimo, né? Qual é a fração que representa um bolo dividido em 10 pedaços iguais? 10 décimos. Então, 10 décimos é igual a 1, um inteiro. Podemos escrever 10 décimos é igual a 1. Agora, vamos juntar os dois bolos. Quantos pedaços de bolo ao todo? 10 mais 10? 20. 20 pedaços. Quantos décimos de bolo há no total? 20 sobre 10, 20 décimos, tá? Então, 20 décimos é igual a 2 inteiros. Podemos escrever 20 sobre 10 igual a 2. 10 décimos mais 10 décimos é igual a 20 décimos, ou 2 inteiros. Nessa situação, como podemos observar os números 1 e 2 usando a representação decimal, observe o quadro de ordens. Então, vamos lá. Aqui, ó. 9 décimos, 0,9. 10 décimos é 1 inteiro, então você vai colocar 1,0. Duas unidades, ou 20 décimos, duas unidades de bolo, dois bolos inteiros, 2,0. Voltando, 0,9, 1,0, 2,0. Como você escreveria o número 1 inteiro e 3 décimos na forma decimal? 1,3. 1 inteiro está antes da vírgula, depois da vírgula, 3, 3 décimos. 1 inteiro e 3 décimos. Diferentes representações. A gente pode representar através de desenhos, tá? A gente pode representar aqui, ó, fazendo o desenho ou escrevendo, tá? Então vamos lá. Na número 1, pergunta assim. Qual é o número decimal que corresponde ao total de partes pintadas de roxo em cada grupo de estrelas? Se aqui que vocês estão vendo, talvez vocês estejam com preto e branco escuro, está pintado de roxo, tá bom? É isso que está perguntando. Escreva os números na forma decimal: 7 décimos, 0,7, 1 décimo, 0,1, 1 inteiro e 8 décimos, 1,8. 1 inteiro e 9 décimos, 1,9. 2 inteiros e 2 décimos, 2,2. 3 inteiros e 5 décimos, 3,5, tá? Desculpa, 3 inteiros e 5 décimos. Escreva na forma de fração e na forma decimal os números representados pelas figuras divididas em partes iguais. Então, aqui eles deram as representações. Você vai escrever aqui na frente. Se você reparar, todos estão divididos por 10, porque nós estamos falando de décimo. Então, se você contar aqui 10 com mais 5, 15. Então, você vai colocar aqui 15 décimos, ou 1,5. Aqui, 10 com mais 10, 20, com mais 7, 27. Você vai colocar 27 sobre 10, 27 décimos, 2,7. Voltando aqui. 15 sobre 10, 1,5. Aqui, 27 sobre 10, 2,7.
Número 4. Represente os números desenhando figuras ao lado de cada um deles. Então, aqui, se vocês não entenderem, até eu mando a foto depois. Então, o que você vai ter que fazer aqui, ó? Dois inteiros e 10. Vai fazer um inteiro desse de 10, mais um inteiro desse de 10 aqui na frente. Aí, você vai fazer mais um de 10 e vai pintar só três partes. Então, dois inteiros e 10, um inteiro mais um inteiro. E mais um inteiro, divide em 10 e só pinta três partes. Faz retângulo que dá certinho por causa do espaço, tá, gente? Aqui, três inteiros de 10, pinta os três inteiros, mais um de 10 e só pinta uma parte. Novamente, três inteiros de 10 e uma parte, tem que representar igual aqui. 4,2, você vai fazer quatro inteiros, pintar inteiro dividido em 10, mais um inteiro dividido em 10 e só pintar duas partes. Tudo bem? Qualquer dúvida nesse, vocês me falam que aí eu fotografo para vocês. A ordem dos centésimos. Agora já vai colocar 10, tem um zero, né? Então a gente usa um número após a vírgula. Quando eu falo em centésimos, eu já vou falar de 100. 100 tem dois zeros após a vírgula. A Pro não tá junto com vocês para poder explicar certinho. Mas veja só, ó. Cristiane montou um quebra-cabeça. Esse quebra-cabeça aqui, se você contar, tem 100 pecinhas. 10 por 10, 100. Você se lembra a fração 100 centésimos? Corresponde a 1 inteiro, ou 100 sobre 100, que é igual a 1. A fração 1 centésimo corresponde a cada parte do inteiro ou uma unidade. Se eu pegar só uma pecinha desse quebra-cabeça aqui, é 1 centésimo, 1 sobre 100, tudo bem? Número 1. Escreva o número 1 centésimo no quadro de ordens. Então, aqui já deu 1 inteiro, não deu? Agora você vai colocar aqui, ó, 0, aqui você vai colocar 0 e aqui você vai colocar 1, porque é centésimo. De novo, 0,0 na casa do decimal, 1 na casa do centésimo. Pro, por que que eu não posso colocar aqui? Porque aqui é a casa do decimal e nós estamos falando agora de centésimo. Então, 0,01. Uma peça corresponde à centésima parte do total de peças do quebra-cabeça. O número 1 centésimo pode ser escrito com a representação fracionária e com a representação decimal. Olha lá, fracionária 1 sobre 100. 1 centésimo usando a vírgula decimal 0,01. Agora vamos lá. Quantas partes do quebra-cabeça de Cristiane corresponde a cada número? Agora, quantas partes? 0,22 centésimos, aí você vai colocar aqui 22 peças. 0,70 centésimos, 70 peças. 0,94 centésimos, 94 peças. 3. Escreva a representação fracionária, as duas agora, e a representação decimal que corresponde ao número de peças do quebra-cabeça de Cristiane. Então, você vai colocar aqui 3 sobre 100. É 3, o traço e 100. 3 sobre 100. Aí você vai colocar por forma decimal 0,03. De novo, 3 sobre 100, 0,03. 40 peças, 40 sobre 100, 0,40. 18 peças, 18 sobre 100, 0,18. 99 peças, 99 sobre 100, 0,99. As figuras a seguir estão divididas em partes iguais, representadas na forma de fração e na forma decimal a parte pintada de cada figura. Então, todas aqui são 100. Se você contar 10 com 10, 10 vezes 10, 100. Então, nós vamos colocar na letra A. Estão pintadas 5 fileiras, então está pintada 50, né? Então, você vai colocar 50 sobre 100, 0,50. Aqui do lado, 64 sobre 100, 0,64. 36 sobre 100, 0,36. 60 sobre 100, 0,60. Marli fez um painel de mosaico para presentear a mãe dela. Nele, ela usou exatamente 100 peças, essas daqui, ó.
Veja como ficou. Escreva na forma de fração e na forma decimal a quantidade de peças de cada cor usada para fazer o mosaico. Tudo isso eu já contei antes de vocês, por isso que eu já estou falando. Então, aqui você vai colocar azul, 40 sobre 100, 0,40. Laranja, 24 sobre 100, 0,24. Marrom, 20 sobre 100, 0,20. Verde, 12 sobre 100, 0,12. Roxo, 4 sobre 100, 0,04. Pro, porque sempre sobre 100, porque agora a gente está falando de centésimos. Quanto falta para completar um centésimo ou um inteiro? Complete as operações. 0,40 mais quanto vai dar 1? 0,60. 0,50 mais 0,50, 1. 0,40 mais 0,20 mais 0,40 é igual a 1 inteiro. 0,10 mais 0,40 mais 0,50, 1. 0,70 mais 0,30 é igual a 1. 0,20 mais 0,30 mais 0,50 igual a 1. Repetindo, no A, 0,60, no B, 0,50, no C, 0,40, no D, 0,40, no E, 0,30, no F, 0,50. Atividade 9. Como representar? Cristiane ganhou uma caixa com dois quebra-cabeças que se completam formando uma única cena. Tá vendo? Se cada um tem 10, 100 peças do mesmo tamanho. Só um minutinho, por favor, tomando. Ela já montou um quebra-cabeça inteiro e outro quebra-cabeça juntou 68 peças. Nessa situação, podemos dizer que as 168 peças representam 168 centésimos. Usando a representação fracionária, podemos escrever 100 sobre 100 mais 68 sobre 100, 168 sobre 100, 168 centésimos. Aqui embaixo, vocês vão ter que fazer a mesma coisa que eles fizeram lá, tá? Representando na forma decimal, pode fazer 1 inteiro mais 0,68, que vai dar 1 quebra-cabeça inteiro e 68 centésimos. Represente de diferentes maneiras os números 2 inteiros e 29 centésimos. Você vai colocar 100 sobre 100 mais 100 sobre 100 mais 29 sobre 100, igual a 229 sobre 100. Ou 1,00 mais 1,00 mais 0,29 igual a 2,29. Embaixo, 72 centésimos. Aí você vai colocar 72 sobre 100 ou 0,72. Escreva na forma fracionária e na forma decimal o número que representa o total de partes pintadas de cada grupo de figuras. Então, aqui tem 100, com mais 40, 140. Então, você vai colocar 140 sobre 100, ou 1,40. De novo, 140 sobre 100, ou 1,40. Aqui tem um inteiro de 100 mais 60. Então, você vai colocar 160 sobre 100, ou 1,60. Localização de números na reta. Então, esses números aqui, eles estão estão com números decimais também, tá? Na reta numérica, o intervalo do número 0 até o número 1 foi dividido em 10 partes. Por isso, a gente chama assim um décimo, tá? Aí, você tem que observar tudo isso aqui. Então, observando a letra A, dizemos que ela corresponde, o A tá aqui, ó. Tá no 0,3, então é 3 de 10, 3 décimos, ou 0,3. Escreva as representações fracionárias e decimal correspondentes à letra B, letra C, desculpa, letra B, letra C e a letra D. Então, vamos lá. Letra B, depois do 5 vem o 6, então você coloca lá. B, 6 sobre 10 e 0,6.
C, depois o 6, o 7. Aí você vai colocar C, 7 sobre 10 e 0,7. Você tem que colocar no fracionário e decimal, tá, gente? Dele dado, depois do 8 vem o 9. Então você coloca 9 sobre 10, 0,9. Repetindo, B, 6 sobre 10 e 0,6. C, 7 sobre 10 e 0,7. D, 9 sobre 10 e 0,9. Aí agora nós vamos observar a reta numérica marcando com um X o maior número. 0,3 ou 0,4? Qual é o maior número? 0,4. 0,9 ou um inteiro? Um inteiro. 0,9 ou 0,6? 0,9. Agora, o intervalo número 0 até 1 foi dividido em 100 partes, tá? Não é mais em 10. Escreva a representação fracionária e decimal correspondente a cada letra. Então, você tem colocado a letra A, B, C e D. Então, vamos lá. Bem apertadinho aqui, gente. A, 8 sobre 100 e 0,08. B, 40 sobre 100 e 0,40. C, 54 sobre 100 e 0,54. D, 74 sobre 100 e 0,74. De novo. A, 8 sobre 100 e 0,08. B, 40 sobre 100 e 0,40. C, 54 sobre 100. 100 e 0,54, D, 74 sobre 100 e 0,74. Marque com um X o menor número, 0,10 ou 0,001? O 0,001, marca um X aqui. 0,45 ou 0,35? 0,35. 0,99 ou um inteiro? 0,99. 0,09 ou 0,10? 0,9. Agora, vamos lá. A relação é entre décimos e centésimos. O que podemos concluir quando comparamos 10 centésimos com 100 centésimos de inteiros iguais? Os inteiros a seguir foram divididos em 10 partes iguais e 100 partes iguais. Observe respectivamente. Então, esse aqui foi dividido em 10, tem 10 partes. Esse foi dividido em 100, tem 100 partinhas. Quantos décimos formam um inteiro? 10 décimos. Quantos centésimos formam um inteiro? 100 centésimos. Para concluir, 10 décimos igual a 1, 100 centésimos é igual a 1, ó. Um inteiro, um inteiro. Agora vamos lá embaixo. Júlia e Thelma receberam folhas iguais. Dividiram cada uma delas em um determinado número de partes e pintaram algumas dessas partes. Que fração e que número decimal indica a parte pintada da folha da Júlia? A Júlia tinha que dividir em 10 partes e pintar 3. Então, você vai colocar aqui, ó, 3 décimos e 0,3. Chama outra menininha, a Thelma, ela tinha que dividir em 100 partes e pintar 30. Então, vai ficar 30 sobre 100, 0,30. O que que você pode concluir comparando os números decimais que indicam a parte pintada da folha de cada menina? Olha lá, ó. Essa parte aqui e essa parte aqui, elas são iguais. Então, nós vamos colocar aqui, ó, os números 0,3 e 0,30 são iguais, pois correspondem às partes iguais pintadas em cada figura. Tudo bem? Agora a gente tem que comparar qual é o maior, qual é o menor número, tá? Então eles dão vários exemplos. Eu já vou descer aqui no exercício, ó. Então qual é o maior? 0,8 ou 0,79? 0,8. Vamos comparar 3,21 e 3,2, tá? Aí pergunta aqui embaixo. Então, qual é o número maior? 3,21 ou 3,2? 3,21. Compare os números e escreva por extenso apenas o menor deles. Agora a gente vai ter que escrever.
Então, 0,2 ou 0,25? 0,2. Aqui você escreve 2 décimos. Aqui, 1,69 ou 1,70? 1,69. Então, você vai colocar 1 inteiro e 69 centésimos. Aqui, o menor é o 2,89. Então, você vai colocar 2 inteiros e 89 centésimos. 2,05 ou 2,50? Você vai colocar 2 inteiros e 5 centésimos. É o 0,5, tá? Aí vem sobre altura. Esse bloco está contemplando muito conteúdo. Eu já disse para vocês lá no início, então precisa prestar muita atenção. Então, vem falar sobre metro, né? Para a gente medir as pessoas. E vem falar com o homem lá, o homem mais alto do mundo, tá? Então, 2,10 metros, né? Então, nós vamos lá, vamos descer. Aqui tem um gráfico sobre as medidas e eu já vou chegar aqui embaixo. Eu espero que vocês leiam tudo isso, tá bom? Observando o gráfico, responda: qual informação o eixo vertical do gráfico indica? Escreve lá, vertical é em pé, né? A altura de Robert em metros. Qual informação o eixo horizontal indica? A idade de Robert em anos. Quantos centímetros Robert cresceu dos 12 aos 14 anos? Você vai olhar aqui. Ele cresceu 16 cm, 16 centímetros, tá? Agora já vai entrar num outro assunto. Vai falar sobre área e perímetro. Um perímetro a gente viu agora há pouco, que é o contorno das figuras, né? Ó, é o entorno de. O que é área? Área dentro. Tudo isso aqui é área, tá? Então vamos lá. Forme uma dupla. Não vai dar para formar dupla nenhuma, porque vocês estão sozinhos. Então vamos lá. O que você acha que a professora disse? Sugeriu para cada criança fazer um quadrilátero para mostrar aqui, ó. Ela pediu isso, ó. Vamos usar o cartão. Ele é aqui, ó. Helena e Ricardo estão fazendo cartões para o dia do amigo secreto na escola. Você conhece essa brincadeira? Eles escreveram uma mensagem e fazem um desenho. Aí o menino falou assim: vamos usar o cartão azul. Ele é maior porque é mais comprido. Nada disso. O laranja é maior, pois ele tem mais espaço. A professora disse, ouvindo a conversa, falou: vocês têm ideias diferentes do que significa um cartão ser maior do que o outro. Vamos dividir os dois cartões em quadradinhos iguais e compará-los. Então, ela fez eles quadricularem, né? Por que você acha que a professora disse, sugeriu essa ideia? Vamos lá. Para facilitar a compreensão e visualização dos alunos. Para facilitar a compreensão e a visualização dos alunos. Em quantos quadradinhos o cartão azul foi dividido? Em 28. Em quantos quadradinhos foi dividido o cartão laranja? Em 30. Comparando o número de quadradinhos em que os dois cartões foram divididos, é possível saber qual é o maior? Sim, o cartão laranja, porque ele é maior, ele tem 30. Quando contamos o número de quadradinhos em que cada figura foi dividida, estamos medindo a área. Então, voltando lá, a área é tudo isso aqui, tá, gente? Contorno da figura é perímetro, a área é dentro. Geralmente faz quadradinhos para facilitar a nossa visualização. Então, vamos lá. De que maneira simplificada podemos dizer que a área do cartão pintada é de 28 quadradinhos? Então vamos colocar: qual é a área do cartão laranja? Você vai colocar 30 quadradinhos. Qual dos dois tem a maior área? O cartão laranja tem a maior área. Qual é a área? Então você vai olhar, eles pedem para você fazer uma estimativa. Qual, estimativa, qual dessas duas que você acha que tem maior área? O E ou o S? Dá uma impressão de ser o S, porque ele usa mais quadradinho, mas repare que usa metade
tá? Então, metade mais metade vai formar um inteiro. Aqui já na letra E não usa nenhuma metade. Então, aqui tanto faz, uma estimativa. Você acha que é a letra E ou acha que é a letra S? Eu acho que é a letra E. Então, vamos lá. Determine a área de cada figura e compare sua estimativa. Então, nós vamos contar, ó, na letra E. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13. Letra E, 13 quadradinhos. Letra S, 1. Primeiro, nós vamos contar um inteiro, tá? 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Meio mais meio, 9. Meio mais meio, 10. Meio mais meio, 11. Então, a letra S tem 11 quadradinhos. Letra E, 13. Letra S, 11. Comparando o perímetro. Perímetro agora é o contorno das figuras. Então, a primeira, a figura 1, tá de verde. Então, o contorno a gente vai contar assim, ó. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. Aqui embaixo, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20. Então, o verde, que é a figura 1, tem 20. Aí, então, figura 1 aqui, ó. Você coloca lá, perímetro, 20 lados de quadradinhos. Área, vamos contar área. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19. Área. Então, figura 1, área. A igual a 19, P igual a 20. Área representado pela letra A. P, perímetro representado pela letra P. Novamente, figura 1, A igual a 19, P igual a 20. Vamos na figura 2, vamos contar a área, que é o dentro. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16. Então, você coloca lá. Figura 2, área A igual a 16. P, perímetro. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20. Perímetro 20. Então, você vai colocar A igual a 16, P igual a 20. Vamos lá no A da área do figura 3. Dentro, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12. A área é o que está pintado, tá, gente? São os quadradinhos. A igual a 12. Perímetro, vamos contar. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20. Perímetro igual a 20. Então, A é igual a 12, P é igual a 20. São figuras diferentes, mas com perímetros iguais, né? O que vocês podem concluir comparando a letra A? Comparando a área das figuras. Então, a figura A tem 19, a B tem 16 e a C tem 12. As áreas são diferentes. Coloca aqui, as áreas são diferentes. B. O que você pode concluir comparando o perímetro das figuras do grupo 1, tá? Que aqui, ó, aqui tem 20, aqui tem 20 e aqui tem 20. Então, você coloca assim, ó, os perímetros são iguais. Tudo bem? Agora, já vimos os décimos, os centésimos, agora eles voltam em números decimais, só que milésimos. Milésimos tem três zeros para compor o mil. Então, significa que depois da vírgula vão ter três números. Então, vamos lá comigo. Escreva no quadro de ordens os números 1, um décimo, um centésimo e um milésimo. Então, aqui é um inteiro. Então, você vai colocar 1 embaixo da unidade, vírgula zero. De novo, 1,0. Agora você tem que colocar um décimo, 0,1. Agora um centésimo, 0,01. Agora um milésimo, 0,001. De novo, 1,0, 0,1, 0,01, 0,001. Escreva a fração, representação decimal de cada fração. 224 milésimos. Você coloca aqui na frente, 0,224. 32 milésimos. Você vai colocar 0,032, porque tem que ter três números
depois da vírgula, por causa dos três zeros do mil, tá? Por isso que eu completei com zero. 8 milésimos, você vai colocar 0,008. De novo, 0,224, 0,032, 0,008. Aí vem diferentes representações, também do milésimo, tá? E aí eles chegam lá naquelas, nos cubinhos, que a gente lembra muito disso quando a gente trabalha com material dourado, né? Aquela base maior. Escreva na forma fracionária e na forma decimal o número que representa a parte pintada de cada figura de cubos. Então aqui você vai colocar 200 e, desculpa, 1.000 mais 1.000 mais 10. 2.010 sobre 1.000, 2,010. De novo, 2.010 sobre 1.000, 2,010. Aqui, 1.000, 1.000, 1.000, 4.000 mais 500. 4.500 sobre 1.000. Aí você vai colocar 4,500. Escreva na forma fracionária e na forma decimal os números abaixo. 2 inteiros e 300 milésimos. Você vai colocar 2,300 e 2.300 sobre 1.000. Embaixo, 2 inteiros e 30 milésimos. 2,030. 2.030 sobre 1.000. Aí vai aparecer aqui décimos, centésimos e milésimos para a gente fazer a representação. Então vamos lá. Cada grupo grande representa um inteiro ou uma unidade. Então responda: quantos décimos forma um inteiro? 10 décimos. Quantos décimos forma um inteiro? Quantos centésimos? 100 centésimos. E quantos milésimos formam um inteiro? 1.000 milésimos. Então aqui, 10 décimos, 100 centésimos e 1.000 milésimos. Agora observe nos desenhos acima a parte pintada de cada cubo grande e responda cada fração e que número decimal corresponde. Então aqui na número 1, você vai colocar aqui, ó, 1 sobre 10 e 0,1 no cubo 2. 10 sobre 100 e 0,10 no cubo 3. 100 sobre 1.000 e 0,100. De novo, 1 sobre 10, 0,1, 10 sobre 100, 0,10, 100 sobre 1.000, 0,100. Adição e subtração de números decimais. É isso aqui que foi aquela atividade do EMAI. É isso aqui que vocês têm sempre que respeitar, vírgula embaixo de vírgula, tudo bem? Então, vamos lá. Qual é a troca que devemos fazer para continuar o cálculo? Então, você vai colocar aqui: devemos trocar 20 décimos por duas unidades, que são dois inteiros. Olha aqui, ó. Tá vendo? Então, vamos lá: devemos trocar 20 décimos por duas unidades, dois inteiros. Então, Rosana obteve 9,3 pontos na atividade de matemática. Quantos décimos faltaram para Rosana conseguir a pontuação máxima nessa atividade, que era 10? Então, se você colocar assim, ó, 10 inteiros, vírgula zero, menos 9,3, então faltou 7 décimos, 0,7. De novo, 7 décimos, 0,7. Aí, vem lá. Observe o número de pontos e questões de uma atividade de ciências da natureza e vamos responder. Então, aqui tem o número de pontos de ciências. A Fabiana errou a primeira e a terceira questão. Qual foi a pontuação da Fabiana? Olha, veja, aqui tem a pontuação de quanto vale, tá? Então, você vai colocar lá 6,4. Por quê, Pro? Porque ela perdeu a pontuação da primeira questão e da terceira questão. Renato, de novo aqui, 6,4 pontos. Renato acertou todas as questões que resolveu e conseguiu uma pontuação final de 8,6. Qual questão Renato não soube resolver? Qual delas, 8,6, para chegar no 10, 1,4? Qual delas? A questão?
3. Então, ele não soube responder à questão 3. A Juliana perdeu apenas 5 décimos do valor total da atividade. Quantos pontos ela obteve? Se eu tenho 10, perco só 5 décimos, a minha nota vai ser 9,5. Então, 9,5 pontos. Aí vem um assunto sobre um material que vocês fazem uso também, que é a mochila, e quanto dela, de acordo com a nossa idade, quanto que a gente pode estar carregando no máximo nas nossas costas. Tá aqui tudo para vocês lerem, tá? Aí a gente vai lá embaixo, vamos nos exercícios. Voltando à tabela, escreva como você leria cada um dos números abaixo. Você vai colocar aqui, ó, 1 quilograma e 860 gramas. De novo, 1 quilograma e 860 gramas. Aqui, 2 quilogramas e 410 gramas. 2 quilogramas e 410 gramas. A Letícia tem 10 anos e carrega seu material numa mochila no ombro. E ela viu a tabela lá atrás e viu a idade dela, o quanto que ela poderia carregar. Ela leva livros, cadernos, casaco, guarda-chuva e outras coisinhas, iguais a algumas alunas que eu conheço. Outro dia, antes de sair para a escola, Letícia pesou sua mochila em uma balança digital que havia em sua casa. Que susto! Quase 2,5 kg. A balança marcou 2 kg e 450 gramas, ou seja, 2,450 kg, que é o símbolo de quilograma. Então, por que Letícia disse quase 2,5 kg? Porque só está faltando 50 gramas. Ela arredondou. Por que Letícia levou um susto? Porque uma criança de 10 anos, que é a idade dela, deve carregar 1,860 kg no ombro, no máximo. De novo, porque uma criança de 10 anos deve carregar 1,860 kg no ombro. Tudo bem? Aí, agora vem um assunto que é sobre cálculo de área, mas em metros quadrados. Tipo, por exemplo, quando a gente vai construir uma casa, a gente não fala que a casa da gente tem 100 metros, tem 100 metros quadrados. Para indicar resultados de medidas e comprimentos, podemos usar unidades padronizadas, como metro, centímetro, quilômetro. Cada medida, cada a unidade de medida é usado de acordo com o que você vai medir. Por exemplo, nós vamos fazer um polígono na sala, a gente vai usar a régua, né? A gente vai medir a nossa altura, a gente usa a fita métrica. O pedreiro vai fazer lá na casa, ele usa a trena. Hoje tem a trena digital, que até facilita, né? Então, considere 1 centímetro como unidade de medida de comprimento e 1 centímetro quadrado como unidade de medida da área. Então, aqui dentro é como se ela fosse o dobro, né? Determine o perímetro e a área de cada figura. Então, aqui, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Então, na letra A, nós vamos ter. Ah, desculpa, primeiro é o perímetro. Desculpa. Aqui, ó, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20. Letra A, 20, tá? Área, dentro aqui, 11. 11 o quê? Centímetros quadrados, igual tá isso aqui, ó. Aqui no perímetro você vai colocar 20 cm. Aqui na área você vai colocar, porque está pedindo. Então você vai colocar 11 centímetros quadrados. 2 significa quadrado. Agora o perímetro da letra B, da figura B. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20. 21, 22, em 3, 4, 5, 26. Perímetro 26 centímetros, só cm. Área que está dentro. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14,
15, 16, 7, 18, 19, 20. Área, 20 centímetros quadrados, igual aqui, tá? De novo, 20 centímetros, 11 centímetros quadrados. 26 centímetros, 20 centímetros quadrados. O metro quadrado. Você já aprendeu que o centímetro quadrado é cm, é uma unidade padronizada de área de medida. Existem outras unidades padronizadas que são usadas de acordo com a área a ser medida. Foi o que eu falei agora há pouco para vocês. Depende do que você vai medir. Como você explicaria para um colega o significado de 1 metro quadrado ou 1 metro elevado a 2? Pode colocar assim, ó, desenharia. É o que eu iria fazer com vocês. Representaria no chão ou num papel craft para vocês visualizarem. Por que a unidade de medida usada para medir a área do apartamento foi 1 metro quadrado e não centímetro quadrado? Porque 1 metro quadrado é a medida maior. É uma unidade padrão. Aqui tem o apartamento da Sofia. Então, o que que é isso aqui? Isso aqui é um croqui. Croqui é uma planta abaixo de uma casa, tá? No caso aqui é uma casa porque tem quarto, tem cozinha, tal. Então, eles estão pedindo para determinar a área de cada quarto em metro quadrado. Então, o quarto 1, vamos lá. Quarto 1 é esse aqui. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12. Então, aqui, quarto 1, 12 metros quadrados. Quarto 2, 3, 6, 9, 12, 15. Quarto 2, 15 metros quadrados de área. Quarto 1, 12 metros quadrados. Quarto 2, 15 metros quadrados. Sofia deve cobrir todo o chão da sala com um piso de madeira. Aqui, ó, tá? Ela não vai medir só o contorno. O contorno seria o perímetro. Ela tem que colocar na sala, no quarto todo. Então, é a área, né? Sofia deve cobrir todo o chão da sala com piso de madeira. Quantos metros quadrados de piso, no mínimo, ela deverá comprar? Então, a sala é essa daqui, ó. Então, vamos lá. 3, 6, 9, 12, 13, 14, 15, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20, 21, 22, 23, 24, 5, 26, 27, 28, 29, 30 e 1 aqui, ó, 31. Então, no mínimo, 31 metros quadrados. Por que que a gente compra um pouquinho mais? Dá de algum vinho quebrado, dá de algum vinho lascado, então a gente sempre tem que, eles jogam sempre 10% a mais. Então, no mínimo, 31 metros quadrados. Para cobrir o chão do banheiro, da cozinha e da área de serviço, ela vai colocar o mesmo piso de cerâmica. De quantos metros quadrados desse piso Sofia precisará no mínimo? Então, agora a gente tem que contar o banheiro, a cozinha e a área de serviço. Então, vamos lá. Banheiro, 2, 4, 6, 8. Cozinha e área de serviço está junto, ó. 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20. No mínimo 20 metros quadrados. Calcule a área do apartamento em metros quadrados. Então você vai medir, você vai pegar a área do quarto 1 mais a área do quarto 2 mais a área do banheiro, da sala e da cozinha e mais, desculpa, da lavanderia e mais da sala. Vai dar 78 metros quadrados. Falando em metros quadrados, agora eles já mudam o assunto. Vai para a localização de novo, tá? Não vai dar para vocês fazerem esse joguinho que eles estão sugerindo aqui. Então a gente já vai lá aonde tem que responder. Aqui. Aqui a Milena e Oswaldo jogaram, tal, tá, tal. Quantos pontos a Milena fez? Então, você coloca assim, ó. Milena fez 25 pontos. E o Oswaldo? Oswaldo fez 20 pontos.
Agora vem uma legenda e vocês têm que completar qual é o brinquedo que está lá naquela coisa. De acordo com a legenda, o que está localizado em cada par de letra? E1. E, olha lá, o E está aqui. Um, aqui, ó. Você vai colocar gira, gira. C2. C2. Escorregadores. Tem dois. Escorregadores. A, tá aqui. Quatro. Tá aqui, ó. A, quatro. Bebedouro. B3. B3, a mesa. Mesa. D, dado um. Gangorras. Voltando. Gira, gira. Escorregadores. Bebedouro. Mesa e gangorras. Descreva a localização do lago usando pares de símbolos, cada par formado por uma letra e por um número nessa ordem. Então você vai colocar assim: o lago está localizado no desenho C3, C4, olha lá, C3 ele está aqui, C4, D3 e tem uma partezinha no D4. Então você vai colocar C3, C4, D3 e D4. Qual é a localização das árvores dessa praça? Bom, você pode reparar que tem várias árvores, ó. Uma, duas, três, quatro, cinco, seis, sete, oito. Então vamos lá. A3, B1, B4, D2, D4, E2, E3 e E4. Novamente, A3, vírgula, B1, vírgula, B4, vírgula, D2, vírgula, D4, vírgula, E2, vírgula, E3, vírgula, E4. Tá? Pares ordenados. Você se lembra da atividade de localização dos saquinhos de pipoca? Era lá da Milena e do Oswaldo, tá? Que sugeriram como jogos. Então, aqui no quadro, no quadriculado ao lado, o par ordenado 2,5 indica a localização do ponto A. Indique a localização do ponto B como par ordenado. Aí você vai colocar, ponto B está aqui, né? 4,3. 4,3. Escreva o ponto que está localizado em 5, 2. 5. Só um pouquinho. 5, 2. Então, você vai colocar lá o ponto D. Aqui, 4,3. Aqui, ponto D. Vamos usar pares ordenados para localizar alguns pontos que, ao serem unidos, formam o desenho de um barco. O par ordenado 4,8 indica a localização do ponto A. Complete as frases. Então, se você olhar aqui o ponto A. Então, nós vamos lá, o ponto A, tá? Tá no 4 e tá no 8, né? Então, o ponto B, você vai colocar 6,6. O ponto C, 4,4. O ponto D de dado, aqui, ó, 1,3. O ponto F tá aqui, 6,1. Então, vamos lá. 6,6, 4,4, 1,3 e 6,1. Caminhos no quadriculado. Renata conheceu um jogo no computador chamado Caminhos no Quadriculado. O jogador deve levar cada formiga do ponto de partida ao ponto de chegada, descrevendo o caminho traçado por meio da indicação de pares ordenados e alguns comandos. Vamos observar o caminho roxo e o caminho 1, que a formiga deverá percorrer. Acompanhe a descrição do caminho roxo que Renata deu para a formiga seguir, etapa por etapa. Escreva os pares ordenados que faltam para completar os comandos. O ponto de partida da formiga é 1,1. A formiga deve seguir em linha reta e passar pelos pontos 1,2, 1,3, 1,4, aqui completa, e 1,5. Aqui completa 1,5. A formiga deve girar um quarto de volta para a direita e seguir em linha reta até o ponto 2,5. A formiga deve girar um quarto de volta para a direita e seguir em linha reta, passando pelos pontos
2,4 e 2,3. Só você olhar aqui que vocês vão ver. A formiga deve girar 1/4 de volta para a esquerda e seguir em linha reta até o ponto de chegada. Ela vai fazer isso 3,3. Pessoal, matemática é isso aí. Muito conteúdo, muitos conteúdos novos. Eu estou assim um pouquinho preocupada porque eu não consigo estar com vocês, né? A gente não está presente para poder tirar as dúvidas de vocês. Mas eu vou pedir um grande favor para vocês. O que vocês não entenderem, vocês vão me chamar no particular. O quinto B vai falar para a Elsa vai me comunicar e eu vou xerocar para vocês o que vocês não entenderam. E outra coisa, vou deixar vocês bem cientes. Todo esse conteúdo vai ser revisto no sexto ano pelo professor. É, vamos colocar assim, é como se, não que não foi dado no quinto, está sendo dado através do banco, mas vai ser explicado para vocês, se Deus quiser, o ano que vem, no presencial, vocês tirando suas dúvidas. Tudo bem? Então, pessoal, foi um prazer estar com vocês, né? Esse é o nosso último banco desse ano. E espero que vocês façam um excelente sexto ano. Beijos, fiquem com Deus.